Boa tarde, seu Nelson. Boa tarde, como é que tá? Ah, vamos dar a mão, né? Tudo bom. Eu também já tomei vacina. Já tomou? É, mas a gente sempre chega de máscara na casa dos outros, que a gente não sabe como é que é o costume, né? Vamos entrar aí. Legal. Ô, Gabriel, vamos apresentar o Gabriel, que foi a pessoa que fez a... O Gabriel é o membro da família. É o seu neto? É, neto. Legal. O Gabriel que me chamou pra vir aqui, seu neto. É, ele falou pra mim do senhor. Ah, foi ele que falou? É, ele falou pra mim muito. Mas ele falou que o senhor que tinha achado eu que queria contar a sua história? É, ele falou. Ele falou a verdade? Falou. Legal. Gabriel, prazer, viu? Prazer. Muito obrigado por você ter feito contato. Eu tô muito feliz de estar aqui. Então, hoje eu tô chegando aqui pra conhecer o senhor, a dona Sônia. Vamos entrar lá. Vamos sim, com licença, com licença. Depois nós vamos mostrar as coisas sérias. Depois você vai mostrar as bonitezas da natureza, do mar. Isso. Senta aí, opa, com licença. Mas sua casa é muito chique, seu Nelson. Chique nada, é casa de pescador. De pescador, que eu saiba, não é assim, não. É. Não, mas você sabe o que acontece? Diga, deixa eu sentar aqui que fica mais bonita a luz. Isso, a gente sempre procura melhorar a vida da gente, né? Não por nós, mas pelos netos, pelas filhas, pelas pessoas. Para deixar uma herança boa, é isso? É, a gente sempre procura, todo que... Porque, na verdade, a pescaria, para mim, hoje, a gente pesca, mas todo esse investimento que a gente tem, quase não é da pesca, né? Hoje o senhor já vive do quê? É, a gente é aluga uma casa, pesca um pouquinho, trabalha, limpa uma fossa, limpa um jardim, pinta um muro, faz de tudo. Mas de primeira era só pesca? Era só pesca, mas hoje a pesca hoje ficou muito devasada, né? Por quê? Diminuiu o peixe? Diminuiu o peixe, o governo fez o Ministério da Pesca, o governo fez o Ministério da Pesca em 96, por aí. E não foi bom para os pescadores? Ele fez um ministério, todo mundo precisava tirar sua carteirinha de pesca. E antes não tinha nada disso? Antes não tinha nada, era livre. Aí o que aconteceu? Aí botou o meio ambiente para fiscalizar. Correr atrás dos pescadores. Entendeu? Antes pescava à vontade. É, aí o que é que aconteceu? Diminuiu o espaço, porque eles pegaram as partes que a gente usava para pesca, proibiram rede, proibiram um monte de coisa, e aí você nem sabe se vai pescar, okay? Se vai ser multado, se vai preso, se vai... A lei que eles fizeram com essa. Foi, aí você começou a diminuir a pesca nessa aí época? Aí eu diminuí uma pesca. O senhor e mais um monte eu de outros? Eu e mais outras pessoas. Entendi. Tudo. Entendeu? Por quê? Porque é a mesma coisa você dar a carne para você comer e não dar o feijão e arroz. Entendi. E hoje, o que o senhor faz em termos de pesca? O senhor falou que tem essa criação de marisco, né? Eu tenho uma criação de marisco, a gente vendo um pouquinho aí na temporada, você planta agora eu fiz o plantio, né? Você planta um pouco. Eu quero que o senhor explique depois como que faz plantio de marisco, porque pra mim marisco é bicho, senão você não planta. Planta é só vegetal, né? É, não, você mas sabe chama, o que acontece? Chama plantação, né? Eu comecei isso aí, apareceu um engenheiro aqui. É. Coitado, ele até já faleceu. E a gente começou o negócio do marisco. Ele que veio com a ideia? É, ele convidou eu, a gente começou o negócio do marisco. Porque só antes, de primeiro, vocês iam lá nas pedras e pegavam, né? Pegava na pedra, agora não tem mais. Nós íamos nos bancos. Nos bancos. Pra pegar. Quando a maré estava baixa. Isso mesmo. Aí o que aconteceu? Ele não tinha muito dinheiro para fazer o investimento. É. Então a gente ia nos bancos, tirava, colocava e ia vendendo. Entendeu? Aconteceu o seguinte, porque a gente achou que chegou uma hora que não ia ter mais nos bancos de areia. Porque estava tendo muito consumo. É, muita concorrência, tudo. É. Aí teve um camarada aí na prefeitura e ele fez um projeto de que chama-se coletor. Eu vou mostrar para o senhor, coletor. A gente coleta a semente e faz a transferência para balsa. É uma balsa que fica com um monte de coletor? Não é uma balsa, é um varal. Um varal. Que a gente põe. Eu vou levar o senhor lá. Eu vou entender tudo. Isso. Geralmente essa coleta é feita em março, porque a desova, a maior desova do marisco, é aí primavera, que é em setembro.
E ali tem que pegar a semente, é isso? É, aí em setembro ela desova, você já tem os coletores. Uhum. As sementes, dependendo da maré, porque nós temos muita... Quando, na primavera, nós temos muita estação de maré. Entendeu? Então, porque nós temos na primavera, nós temos o tempo de trovoada. Uhum. Então, quando dá trovoada, a maré, cada 10 minutos, ela corre para um lado. É, vai para lá, vai para cá, vai para cá, vai a leste, vai a sul, vai... Sabe? Ela fica fazendo as correntezas, dependendo... O mar fica revoltado. O mar fica correndo. Sei. Agora, o que pode acontecer, essas sementes, ela ir para alto mar, ou ela vir para a praia e morrer. E ah, não coletar. Porque fica na areia. Aí nós não coletamos nada. Então, quando chega na primavera, o que dá? Porque ele desova o ano todo. Na verdade, o marisco, ele é... Desova o ano todo. Desova o ano todo. Ah. Agora, só que a maior desova... É na primavera. É na primavera. Na primavera, todos os peixes desovam. E nem os bichos também entram no cio, né? Os bichos, pássaro, tudo. A gente, eu... Voltando, vou voltar na conversa do engenheiro, tá, que virou o marisco. Então a gente começou a criar o marisco. E ele, rapaz, ele pegou e a gente descobriu que o maior criador de marisco era na Espanha. Espanhóis, que os maiores criadores de marisco. Só que lá eles fazem o seguinte, eles criam o marisco em água salobra. Água salobra é uma água que vem do rio e mistura com a água do mar. É um rio. Faz aquela lagoa e mistura com a água do mar. Então eles plantam marisco lá, sabe como é que nem? Eles fazem uma forquilha assim de bambu, porque não tem mar aberto, mar parado. E ali eles põem a corda e fazem os varões de marisco. Aí esse cara escreveu. Teve um camarada que mandou um livro para ele. Então, uma família pequena, ele conseguia criar 70 toneladas por ano. É muito, né? Muito. Mas isso porque a água é mais tranquila lá, né? A água é salobra. É. É. Então, teve um esse camarada, aí a gente começou a... Bolar um plano. Pá. E a gente conseguiu, mas só que coitado, é... E a gente sempre ficou naquele cultivo, porque aí o senhor ofereceu o marisco pro cara. Ia vender no restaurante. Não, a gente planta o marisco, pá. Ah, você planta o marisco? Como é que você planta o marisco? No mar, planta o marisco no mar. Os caras não conheciam esse tipo de trabalho. Ah, mas o marisco só tira... Ele ficava desconfiado? O marisco só tira na costeira, que o maré vaza. O que você dá pro marisco comer, né? Não, foi difícil você entrar no mercado. Que interessante, foi, né? Difícil. Mas hoje já está estabelecido. Hoje a gente tem já um mercado, um restaurante, porque esse marisco que nós temos é um marisco que não tem areia. Ah, não tem areia. Não tem nada, é um marisco puro que você come, tem sabor. Tem um restaurante aqui, o Peixe com Banana, eu vendo muito para ele. Uhum. E o patrão mesmo da mãe do Gabriel. Compra muito. E várias pessoas. Paulinho também vende muitos. Por quê? O marisco tem gosto, tem sabor. Sei. Não é que nem um marisco você compra empacotado. Você... Porque... Ah, sim, claro. Porque marisco, camarão, isso aí você tem que comer vivo. Com certeza. Fresco. É. É? Tudo que não é fresco perde, né? Muito. Então o marisco que a gente vende é um marisco fresco. Uhum. É um marisco vivo, que ele pega, ele leva, cozinha e come. O senhor vai ter para eu experimentar aqui? Não. Olha, eu não tenho, mas está um pequenininho ainda. Ah, não está na época. Não está, né? Na época ainda. Não, mas eu sei, eu vou respeitar, eu não vou pedir para o senhor tirar. Não, mas eu vou mostrar para o senhor, levantar as cordas, vamos... Ah, não, isso sim, não, mas não vou querer que o senhor tire antes da hora, né? Então a gente foi o melhor do que a pesca. Ah, porque agora você está falando uma coisa diferente, então foi melhor que a pesca. Melhor que a pesca, porque não tem risco, tem menos não risco. Não temos risco. É. E depois é um negócio que está guardado.
É. Se você quer um quilo de marisco, eu vou lá e tiro. Hoje um quilo de marisco... É mesmo, você não precisa nem de geladeira, né? Não precisa. É. Hoje um quilo de marisco, ele passa a custar R$20 o quilo. Entendeu? Para quem vai revender ainda? Não, para restaurante ou para quem vai consumir. É, porque o senhor vende direto para o consumidor, vende direto, né? Para o consumidor, é. Entendeu? Então, é melhor que a pesca. Então, a gente recuou a pesca, respeitando todos esses direitos e fomos para o marisco. Fomos para o marisco. A gente larga uma rede para matar um peixe para comer. Pra... É, mais para diversão. Mais para... Agora, o seu Nelson, eu tô vendo aqui que o Gabriel tá aqui todo ouvidos, escutando aqui, né? Esse menino acompanha o senhor sempre? Você acompanha? Às vezes eu vou lá acompanhar. É difícil, hein? Você tá aprendendo também? Tô, não? Tô. É porque eu não fico muito aqui também, às vezes eu sabia que... Eu não quero que eles aprendam muito isso. Ah, não, isso. Seu Nelson, por que isso? Não, não quero porque eu sofri muito na pesca. Mas agora o senhor falou que o marisco tá mais fácil. Mas eu passei a minha vida toda, meu irmão me tirou pra pesca em 1972. Eu trabalhava em construção civil. E ele arrastou o senhor para pesca? E ele me tirou, me levou para pesca. Foi uma péssima opção dele me levar para pesca. Mas o senhor não aprendeu um monte de coisa no mar? Aprendi. Que não é importante? Aprendi. Respeitar a natureza, saber ler aprendi o céu, muito, o mar. Aprendi muito. Eu acho que isso é tão importante. Isso é um dos motivos de eu estar aqui, seu Nelson, é que o senhor sabe coisas, né? Que chega o turista aqui, ele olha para o mar e fala assim, ai, que tempo bom. E o senhor fala, e se ele soubesse que vai chover daqui a pouco, né? Não, mas é verdade, porque o mar, ele é muito imprevisível. Não é? Então, mas vocês sabem ler isso aí. É. O mar é mole, mas para você trabalhar em cima do mar, mole é difícil, entendeu? Então, você trabalhar em cima de um negócio mole é muito difícil, né? Você vê que a gente, eu respeito muito as pescadoras, porque a pesca industrial, que hoje é o que mais existe, é a pesca industrial. De alto mar. De alto mar. Então, essa pesca, os caras sofrem muito, eles pegam sol, eles pegam chuva, eles pegam temporal no mar, entendeu? Então, tudo isso aí um cavo na sua cabeça, né? Mas não é com as coisas difíceis que a gente aprende, com esses desafios também? Então a gente sofre junto. É. Né? Mas então, por isso que você não quer que o Gabriel aprenda? Não, eu não quero porque a pesca... Mas o senhor perguntou pra ele se ele quer? Vamos perguntar pra ele. E aí, Gabriel? Que você acha? Vontade de aprender também. Ah lá, ele tem vontade. Aprender como que se mexe com o mar. É. Você já andou de canoa com o vô? Já. É. Você sabe remar? Não. Remar não? Remar eu sei. Canoa, só que eu não tenho muito controle, entendeu? Uh-huh. De andar com ela ainda assim sozinho. Quantos anos você tem, Gabriel? Tô com 14. 14 anos, né? E aí, você nasceu aqui na Enseada mesmo? Sim, aqui em Ubatuba. Em Ubatuba. É, e você falou que vai com o vô. Então, de certo, você já sabe como que é o sistema dos mariscos lá, né? Uma hora, se o vô pedir, pega lá 3 quilos de marisco, você sabe pegar? Sei, tem o pegador ali. E você vai com nós, então, amanhã? Vou. Legal. Com certeza. Você tem mais irmão, Gabriel? Tenho uma irmã, mora em Taubaté. Mora em Taubaté. Já foi procurar outra vida pra lá? Foi, ela faz a faculdade de agronomia. Ah, agronomia. Inclusive, ela é doida nos seus vídeos de... Ah, ela assiste? Ah, que legal. Então, Gabriel, você, 14 anos, tá cedo ainda, mas o que, que você imagina que vai ser sua vida, assim? Você quer continuar aqui em Ubatuba? Você quer fazer alguma coisa diferente? Eu quero continuar aqui em Ubatuba, mas eu gosto muito de mexer com cavalo, com cavalo? Essas coisas. Aqui tem cavalo? Algum? Tem, eu tenho um, inclusive, meu avô que me deu. Aqui pro sertão? Tenho, pro lado de cá, pro lado do centro, pro lado do sul. Sei. Eu gosto de mexer bastante com isso também. Ah, você faz cavalgada? Faz aqui. Você bota com esse chapéu de vaqueiro e tudo? Então depois você manda as fotos. Vou mandar pra nós, pode deixar. Legal. Mas você sabe o que acontece? Eu tinha um filho, infelizmente eu fiquei sem ele, né? Talvez se eu levasse ele pra pesca, eu não teria perdido ele, né? E a minha mulher falava assim pra mim, leva ele pra pescar. Eu falei, não, eu não quero levar ele pra pescar, porque a pesca é muito sofrida. Você, na mesma hora que está na crista da onda, está no fundo do mar. Entendeu? O senhor falou, o mar é mole. O que, que o senhor quer dizer com isso? O mar é mole porque você trabalhando assim, o mar tem onda. Você vai e você tem que... Ah, mole tem o molejo do mar. Você tem que equilibrar no mar.
Eita. Você entendeu? Esse que é o molejo, tem que ter molejo para trabalhar. Tem que ter molejo para trabalhar. Agora, pra você ter uma ideia, pra você trabalhar no molejo... É, o corpo tem que estar... E você tem que estar atento, né? É complicado. Não é qualquer um. Porque eu acho, eu tiro meu chapéu para pescador. Porque eu acho que o pescador é uma classe merecida. Ó, o pescador e o lavrador também, né? É, porque não é qualquer um que aguenta ficar no mar, não, no mar mexido. Claro. Entendeu? Então, eu respeito muito essa classe, entendeu? Porque a gente acha que na mesma hora que você está ganhando dinheiro, no outro dia você vai e não tem dinheiro. Não tem, e a pesca, às vezes não tem nada, né? A pesca, eu vou falar para o senhor, a pesca é um vício. Pior, é o pior vício que tem a pesca. Mas, seu Nelson, todo vício que eu conheço é porque a pessoa tem uma coisa boa que ela busca ali. Então você vai me dizer agora o que tem de bom na pesca. Tem de bom que quando você vai lá, você mata bastante peixe. Ah, é o prazer, vende, né? Vem, você vende. Ganha dinheiro. Outro dia você vai lá, perde todos os equipamentos de pesca. Mas perde como? Perde porque a maré vira, arrasta, o barco quebra. Rebenta. Entendeu? Mas o pescador, ele nunca desiste, ele sempre tá batendo. Tá certo. O Gabriel Falesco falou que o senhor tem canoa. Tenho. O senhor já fez canoa? Não, fazer canoa não faço. Nunca fez? Não, mas eu conservo, sei conservar as canoas minhas. Mas canoa, ela é feita de um tronco de madeira. De um tronco de madeira. Mas então o senhor comprou de alguém que fez? Comprei de alguém que fez, mas eu sempre reformo ela, eu mesmo que reformo. É, eu queria que o senhor mostrasse depois como é que faz essas reformas, que eu sou curioso. Tem, a gente reforma, tem, né? Vai reformando as canoas, vai. Pra sempre estar em dia, né? Ainda pode cortar madeira para fazer canoa? Diz que pode, né? Não, não pode. Não pode? Não, não pode. Eu, no Rio de Janeiro, eu tava em Trindade... Eles falaram que pode, numa festa religiosa que eles fazem, acho que é para São Pedro, eles podem deitar a madeira, eles vão ali no mato, eles pedem a autorização do Ibama. É, tem autorização do Ibama, aí, mas é só muito complicado. É muito complicado. Tem um rapaz aqui que faz, é o Renato. Na frente da sua pousada ali que você tá passando, tem um cara que faz pousada, faz canoa. Da frente da pousada? É. Não é do mesmo lado, não, né? É do mesmo lado. Ah, eu vi, eu passei ali. Ele faz canoa. Ele faz canoa. Mas eu vi umas madeironas. Onde que ele arruma aquela madeira? É o Renato. É, porque você sabe o que acontece? Ele entra em contato com a Defesa Civil. Ah. E quando cai a madeira, eu vou lá, corta e aproveita para fazer a canoa. Será? Eu vou lá tentar conversar. Renato, o nome dele? Renato. Ele tá fazendo uma âncora em banco, assim, ó. Sei. Ele faz de tudo. Eu vou lá conversar com ele. Então é isso aí. A pesca é assim mesmo. Mas mesmo sendo difícil, o senhor vai lá e vai, continua pescando, porque é um vício. Eu continuo pescando. Quando não tenho trabalho aqui para fazer, eu vou lá e pesco. O senhor está com quantos anos hoje, senhor? 73. 73. É. E de primeiro, o senhor falou que o senhor trabalhava na construção civil, seu irmão? Não, eu trabalhava na construção civil, comecei em 68. Sim. Em 72 eu casei, em 1962. E aí o meu irmão me levou para pesca. Mas então a sua família não era de pescador, então? Era, tudo pescador, só eu que não era. Ah, o senhor quis ser diferente. É, eu optei para outra profissão. Mas peraí, o seu pai era daqui desse? É, papai era pescador. Da Enseada? Da Enseada. Tinha quase, só tinha pescador aqui quando o senhor nasceu? Só tinha pescador, não tinha só trabalho naquela época. Naquela época já cafezinho. Ah, e a dona Sônia chegou com o cafezinho pra nós aí. Eu é só pra mim? É, eu trouxe o açúcar que eu não sei, tem pessoas que não gostam, né, dele. Tá, mas por que a senhora trouxe café só pra mim? Ele não bebe? Esse aí vai tomar cerveja. Ah, é? Tomar pinga. Tá bom. Então eu vou tomar o cafezinho. Tá. Ó. Obrigado, viu, dona Mas tá Sônia. Sem açúcar. Mas eu tomo sem, né? Ah, então eu adivinhei, né? A senhora acertou e nem tá muito quente, não queimou minha boca. Tá ótimo. Ai, tá ótimo. Meu Deus. Gostoso o café. A senhora não planta aí torra aqui mesmo, não, né? Não, a gente compra. Não, mas tá muito bom. Tem as flores pra mostrar ali, né? No dia da avó, nós vamos mostrar tudo lá. Obrigado, dona Sônia. De nada, querido. De primeiro,
A gente, quando era criança... Vai tomar mais? Não, não, pode levar. A senhora acertou. O meu pai, ele pescava, ele tinha uma rocinha ali, colhia um café, colhia uma cana. Mas ele fazia farinha também? Fazia farinha, entendeu? Que jeito que ele espremia a massa? É? Que jeito que espremia a massa? Ah, ele tinha tapeti. Tapeti? Tapeti. Ele fazia? É, não, ele não fazia, mas ele colocava uma prensa, né? Uma tapeti, prensa com tapeti lá. Com as pedras, né? Tapeti de taquara. Isso, e fazia farinha, né? A prensa e a pedra? É. Para dar peso era pedra? É, fazia prensa com a pedra. Uhum. Aí a gente morava lá, rapaz, e quando chegou aí nos anos 53, por aí, né? 50, para cima de 50. A gente tinha umas terrinhas lá, na prainha lá, né? E aí começou, apareceu os grileiros de Sim. terra. Ah, não tinha essa estrada aqui ainda, né? Essa estrada foi feita em... Olha, eu tinha, naquela época, eu lembro que eu tinha meus 7 anos de idade, e tinha um caminhão que fazia Caraguatatuba a Ubatuba. Eu conhecia até o homem, chamava-se Pai Chico. Era um pau de arara. Era pau de arara. Pau de arara. Então o que acontecia? Ele vinha pela praia, subia o morro e era uma estrada de areão para nós chegar a Ubatuba. Umas partes entravam na praia? Uma parte entrava na praia. Então não dava para ir qualquer horário, não, né? Não dava. A praia Tuninhas e Praia Grande não tinha como entrar, porque era praia de uma areia mole. Areia mole, é. Areia mole, entendeu? Enseada e dava. E a gente chegava na cidade de Ubatuba para fazer uma compra, entendeu? Aí fazia uma compra e vinha. Mas tinha vezes que a gente saía a pé até, né? Porque demorava o caminhão, era 4, 5 horas para sair de Caraguá, tinha aquilo. Entendeu? Mas como a gente era... louco para andar de carro, é. Não é verdade? Quando a gente tem que... Quanto mais ficasse no caminhão, mais gostoso era. Nossa, então a gente ficava diversão. Perdendo tempo, tentava meu pai, vamos esperar o Pacheco, vamos esperar o Pacheco. Entendeu? Mas aí, por que vocês iam vender farinha lá? Ele ia fazer umas comprinhas, porque aí vendia o peixe aqui. Ganhava dinheiro. O Francisco Maciel, que tinha um armazém. Ah, ele secava o peixe? É, secava, e a gente ia para a cidade... Comprar roupa, querosene. Comprar alguma coisinha lá. Apesar que tinha um armazém aqui que tinha tudo isso. O armazém era do Francisco Maciel. É, mas aqui era mais caro, né? Era mais caro. De certo. E a gente queria ir na cidade, visitar lá, pai. Assim. É. Bom, aí fizeram a estrada. Entendeu? Fizeram a estrada. Mas já era de asfalto? Não, era terra. Ainda era de terra. Ah, era de terra, porque eu lembro que eu passei que era de terra, é era verdade. De terra. É. Era de terra, é. Aí tinha um ônibus, uma jardineira. Sim. Ele saía de Caraguatatuba, ele gastava 4 horas para chegar a Ubatuba. 4 horas? 4 horas. De Caraguatatuba. Que velocidade que vinha aquilo? Ah, 40 por hora? Buraco. Buraco, terra, né? Terra. É. Parava. Botava a mala lá em cima. É, uma jardineira. E quando ela voltava... Mais 4 horas, chegava no Caraguatatuba, mais 4 horas para voltar. Era o dia inteiro. Era o dia inteiro. É. Mas após isso aí. E a gente ia. Então tinha um rio aqui, que era um rio muito grande, que hoje acabou o rio tudo, fecharam tudo, aqui? Aterraram tudo. Aterraram? É, tinha um rio aqui que passava lá. Ah, canalizaram. Canalizaram. E tinha o seu Francisco Maciel, que tinha um armazém. Né? E tinha um camarada que ele vendia doce, tinha um carro, ainda me lembro o nome do carro. Era um caminhão verde, chamava-se Aliança. Doces Aliança? Doces Eu Aliança. Lembro desse nome, é. Eu lembro. Você lembra disso? Lembro desse nome, claro. Aí o caminhão passava na praia, tinha muito... O caminhão atolava. Então vocês iam empurrar para ganhar doce? Nós íamos... Ah, não, acertei? De primeiro... É, o transporte, mas era marítimo. Sim. Aí o que acontecia? Quando o mar era muito bravo. O mar ficou civilizado. Você tá brincando? Hoje o mar ficou civilizado. Até o mar? O mar ficou civilizado.
entendeu? Eu fiz eu conversando com um camarada, ele fez um livro e botou no livro dele, já morreu, partiu, e ele colocou até isso no livro dele. Porque aquela Praia Grande, nós íamos a pé para a cidade para pegar uma abricó, conhece a abricó, né? Abricó, sei. A gente ia pegar uma abricó para comer, meu pai não deixava, porque o mar quase pegava a gente. Que isso, que interessante. Hoje o cara surfa, o cara anda de prancha, o cara de jet ski, anda tudo lá. Ô, seu Nelson, deixa eu fazer uma observação. Será que o seu pai não botava tanto medo nas crianças para não perder para o mar, que vocês achavam que o mar era pior do que era mesmo? O mar era pior. Era pior? Era pior. A gente, o meu pai ia tirar marisco na praia de fora. Tinha uma praia aqui que chamava-se Praia de Fora. A gente não podia falar e nem gritar, porque o mar ficava bravo. Olha que interessante isso, eu gostei dessa história. Se gritasse, o mar ficava bravo? O mar ficava bravo, você tinha que ficar em silêncio. Porque era selvagem, o mar era selvagem. Hoje o mar está civilizado. Você toma banho, anda de prancha. Eu nunca vi, eu sempre falei para minha mulher. É. Sim, eu sempre falo para ela, olha, o nosso mundo acabou, nós estamos vivendo o mundo dos outros. Porque o que eu vejo hoje, nossa, é uma história, mas verdadeira. Ah, eu quero que o senhor fale mais sobre isso. Esse mundo que era e esse mundo que vocês estão vivendo hoje. É, o mundo que nós vivemos era outro mundo. Uhum. Um mundo de educação, um mundo de respeito. Entendeu? Um mundo de selvagem, o mar, um mundo de fartura, que tinha bastante peixe, marisco, ostra. Hoje não tem mais nada, a poluição comeu tudo, acabou com tudo. Entendeu? E como o senhor acha que aconteceu isso? Aconteceu por porque que aconteceu isso? Tudo acontece um princípio. É igual uma doença. A doença, ela começa. Daqui a pouco, quando você descobre, você está quase morto. Mas o que causou essa doença? Causou será? A civilização do povo. Civilizaram o mar. Eles conseguiram civilizar o mar. Entendeu? Por quê? Embarcação, barulho, muita gente, muito uso, muito esgoto. Ah. Entendeu? Acabou. Eu tô vendo hoje, eu tava andando aqui na Praia da Seada, eu falei, nossa, que praia gostosa, mas ali na outra ponta, do outro lado, tá construindo uns prédios com tudo, 4, 5 andares. Eu falei assim, gente, mas acabou. Já tá cheio de gente. É. Eu tenho certeza que aqui na temporada deve ser intransitável. É. E eles estão fazendo mais ainda. Estão fazendo mais. Aquela Praia Grande, eu vou falar uma verdade pro senhor. É bom que o senhor grave isso aí. Vai, tá gravado aqui. A Praia Grande. A gente não passava meio-dia e 6 horas da tarde. De medo. Medo de assombração, medo de... Tinha um passarinho que gritava, sem fim, nunca mais vi esse passarinho. Conheceu o sem fim? Sem fim? É. É o que assobiava. E isso é mesmo. Nunca mais eu vi esse passarinho. Nunca mais eu vi. Bom, então teve fim. Falou, era sem fim, mas encontrou o fim. Então nós não passávamos 6 horas da tarde, nós íamos na cidade. Vocês tinham medo? Era perigo, tinha medo. Mas era medo de assombração. Medo de assombração. Não era de gente. É, não tinha ninguém, era deserto. Deserto a Praia Grande? Deserto. Ali era deserto. E falando a história de assombração, o senhor já viu alguma coisa? Não, eu não vi. Eu acho que assombração é tudo a imaginação. Hoje o senhor acha, né? É. A gente tinha medo porque nossos pais falavam isso, né? É. Ah, vamos lá meio-dia, vai ter assombração, não sei o quê. Então eu acho que não existe. É igual a mesma coisa, se eu falar pra mim, nós vamos morrer, vamos pro céu, eu não acredito. Uhum. Vai morrer. O senhor não acredita? Não acredito. Mas por que você não acredita, senhor? Eu acho que a morte é o acabou? Fim. Acabou? É o fim? É o fim. É a mesma coisa que queimar um cigarro e... Ah, mas então já tem várias perguntas aí pro senhor. Primeiro eu vou perguntar... Da assombração. O senhor não acredita, mas antigamente o senhor acreditava.
Que história que o senhor escutava? Eu escutava a história dos meus pais, da minha avó. Que ele conta uma para nós? É, eles falavam assim, que ah, você não vai passar na Praia Grande meio-dia, porque tem assombração. Mas meio-dia, depois de meia-noite? Não, mas meio-dia, né? Meio-dia? 6 horas da tarde, que era uma hora, às 6 horas da tarde, a hora da Ave Maria. Meio-dia entendi. Pra nós. Tá. Meio-dia pra nós é uma hora de respeito, que é o meio-dia. A hora que o sol está em pino, então é uma hora de respeito. De respeito. E 6 horas da tarde é a hora da Ave Maria, que a gente também tem respeito. Entendi, é pelo respeito, então. Pelo respeito. É igual, agora eu vou responder outra parte. Eu não sou crente, não sou católico, acredito. Mas os seus pais eram católicos? Meu pai de é. Certo. Eu acho que nós, o que nós temos de bondade é para nós. Né? E para fazer o bem para os outros. Não adianta você estar numa igreja e sair dali. Né? Falou, Gabriel. Obrigado. Né? Não adianta você sair da igreja ali e já começar a desejar o mal para os outros. Né? Uhum. Então, eu, a minha religião, graças a Deus, eu vou falar a verdade para você, eu sempre fui um homem feliz. O senhor foi um homem feliz? Eu sou um homem feliz. Ah, o senhor é um homem feliz. É um homem feliz, porque eu tenho uma boa mulher. Tenho 50 anos com ela. Eu tenho meus netos, são maravilhosos. Eu tenho minhas filhas maravilhosas. Eu tenho uma vida que eu quero. Então, né? Para mim, a vida é comprar. Se eu morrer hoje, eu morro feliz. Entendeu? Porque eu sempre procurei dar para eles aquilo que eu aprendi. Respeito, né? Respeitar eles, ele respeitar eu. Essa, eu acho que essa é a vida de um homem. Eu só não sou mais feliz porque eu perdi um filho, né? Eu fiz tudo, vamos voltar na história que a gente começou e não terminamos, do menino. E a minha mulher queria que eu levasse ele para pescar e trabalhar comigo. Eu falei, não. Eu estou sofrido nessa vida, sofri muito. Então, vamos deixar ele. Eu quis poupar ele, né? Seguir o caminho dele. E ele era um filho adotivo meu ainda. Entendeu? Pior era isso ainda. Infelizmente, ele fez uma faculdadezinha, se formou farmacêutico, enfermeiro. E foi trabalhar numa farmácia, quebrou o pé, deu uma embolia pulmonar e ele morreu. Nossa. Entendeu? Então isso, eu não me conformo. Porque tem tanta gente ruim, né? E ele era um cara trabalhador, um bom filho, entendeu? E infelizmente, essa é a vida, né? Só isso aí. Mas, o senhor Nelson, o senhor falou que acha que acaba, né? Mas o senhor, como tendo sido criado no ambiente católico, não tinha coisa da alma, que a gente continua através da nossa alma, o corpo acaba aqui, né? Eu acho que... Mas então o senhor saiu daquela crença lá? Saiu. Não. Eu acho que o senhor não foi para religião nenhuma? Eu acho que a religião nossa é fazer o bem para aqueles que precisam. E dar o exemplo da vida para aqueles que praticamente podem até perder a vida. Uhum. Você perder, entendeu? Então isso para mim é muito importante. Sei, tá então, certo. Isso é muito importante. Bom, vamos tocar no assunto da pesca. Não, tudo é assunto. Nós estamos se conhecendo hoje aqui. Eu nem vinha hoje aqui, o Gabriel que falou. Não, mas é sim, é bom, Pra já ir se conhecendo, né? É. Amanhã nós vamos lá no rancho, vamos levar na borda de marisco, mandar a casa dele. Mas não vai passear. Mas eu quero andar de canoa, seu Nelson. É, nós põe a canoa lá. Vamos? Vamos. Tem uma chatinha lá no Paulinho, nós vamos na chatinha, que é mais seguro. É mais seguro? O senhor acha que é perigoso eu andar de canoa? O senhor sabe nadar? Não, eu sei nadar, se a câmera cair, ela vai afundar, mas eu não. A chatinha é mais certa. Então, é bom que a canoa vai ficar mais cultural, entendeu? É, isso aí. As coisas ficam mais cultural, olha, quer ver? É, aí tem que pegar uma canoa do Paulinho, uma canoa maior, a canoa dentro está cheia de rede, né? A gente dá um jeito lá. Tá bom, mas se não der, não tem problema, não, eu vou de chata lá. Vamos, que realmente mas ele falou viu, da mas a pesca, então é isso que eu falei pro senhor, antigamente, a gente tinha um cerco na Erechieta. Pescava na Erechieta. Quando começou
em 72. Então a gente tinha uma produção muito alta de peixe. Sabe? Tinha produção alta. Vocês tinham geladeira no barco, isopor, alguma não, coisa? Não, nós tínhamos o nosso sistema. É como era? Aí vamos voltar ao assunto. O mar, que eu falei para você que ficou civilizado, você não conseguia ter um barco aqui. Por causa do mar, o mar era muito aqui ruim. Na Enseada? Era vento e bar, e batia. Nossa, a Enseada não era calminha assim? Não, era calminha, era bravo. Era bravo? Hoje é sistema de poita, eles fazem a poita lá, de primeira sistema de âncora. Então não tinha condições de ter um barco ancorado aqui. Tinha que levar para o Saco da Ribeira, porque era um lugar abrigado. Eu achei que aqui era, mas não, era, é de agora. Era mar aberto, nós tínhamos mar aberto. Então foi depois que civilizou que ele ficou assim. É. Não, o mar agora não tem. Eu tô querendo entender essa história ainda, como que o mar fica civilizado. Ficou civilizado. O ser humano eu entendo que fica civilizado, o cachorro, a vaca, mas... E você sabe o que mar... acontece? Hoje, olha, hoje, se você pegar Caraguatatuba, São Sebastião, Ubatuba, nós hoje temos uma estação de tratamento aqui na praia. Tratamento de esgoto? Tratamento de esgoto. Esse tratamento de esgoto vai uma média de 20 litros por dia, quase, para tratar o esgoto. 20 litros é cloro. E esses 20 litros de cloro, ele vai pingando. Não só aqui, né? Talvez todo esse litoral, ele vai pingando. O senhor imagine, daqui 10 anos, 15 anos, o que não vai tomar. E o que já tá, não está vindo lá de trás, né? Faz tempo isso já, né? Que tratava. Porque está vindo para o mar. E tem flúor também, não é então, só flúor. Então, isso aí, talvez, eu não sei, porque nós que vivemos na praia, não adianta o cara estar atrás de uma escrivania, atrás de um escritório, e fazer uma lei. Você tem que viver junto o que acontece. Entendeu? Essa é a realidade. Você tem que viver junto com o que acontece. É igual o senhor, vai buscar as pessoas que sabem da história. É, eu não mando alguém buscar, porque eu que sei, né? Só vai. É. Então os caras ficam atrás da escrivania lá, computador, mas ele não vê o que acontece. A realidade do pescador, né? Então tudo isso, pingo, decorrer de 20 anos, é uma coisa que você abrir uma torneira e ficar. Isso aí vai tudo pro mar. O que é que vai acontecer? Vai matando a vida do mar. Entendeu? Porque o mar tem uma vida. O mar não é neutro. O mar tem uma vida. Entendeu? Então, olha, eu vou te explicar uma verdade para você. Há 20 anos, 30 anos atrás, essa época do mês de abril, nós temos aqui abril, maio e junho. 3 meses. Esses 3 meses, nós temos 2 ressacas por ano. 2 em abril, 2 em maio e 2 em junho. Essa ressaca, ela dura 3 dias. 3 dias? 3 dias. É contadinho assim? É, ela dura 3 dias. Entendeu? Ela começa o primeiro dia, segundo e terceiro. Quarto dia ela começa a diminuição. A ressaca é depois de uma frente fria que deu. Vem uma frente fria, vem aqueles ventos sudoeste. É. Vento sudoeste, ele venta 3 dias antes. Uhum. Sudoeste, ele venta 3 dias antes. Depois desses 3 dias, vem 3 dias de ressaca. Sim. Aí então, o mar sobe aqui. O mar chega, sobe, quebra muro. Quebra muro. O senhor acha que a maré está subindo um ano atrás? Não, a maré está baixando. Está baixando. Está diminuindo. Olha. Então é o contrário do que o povo fica falando, né? Que a água está subindo. É, não, está baixando. Aqui está baixando. Está baixando. Não só aqui, eu acho que no país, mundo inteiro. Então, essa observação sua que o senhor falou do cloro, né? É. Que a gente estava falando do mar civilizado. É uma coisa sua ou o senhor escutou na televisão alguém não, falar? Não, é uma coisa minha. É sua? É uma coisa minha. É o senhor que está observando. Porque a gente observa, porque eu estou todo dia na praia. Todo dia o senhor vai no mar? Todo dia estou na praia. Então eu sinto até o cheiro do mar. Entendeu? Então todo dia eu estou no mar, todo dia eu estou na praia. Mesmo não estou no mar, mas estou na praia. Então a gente sente
o movimento do mar. Eu até aqui em casa eu sei quando o mar está bravo e quando o mar está... Só no barulho, então, no vento. Entendeu? Então, eu acho que todos esses esgotos, porque eu... Não tem como evitar a população. Não tem como. É igual eu falo para você, o governo, ele criou o meio ambiente. E a natalidade, como é que nós fazemos? É? Daqui 50 anos, como é que vai ser? Como é que vai ser daqui 50 anos? A natalidade, o senhor fala, está tendo muita gente. Muita gente. Muita gente. E esse povo precisa moradia, precisa comer, precisa plantar, precisa pescar, precisa construir. Como é que nós vamos fazer com isso? Entendeu? Então, essa é a questão. É a realidade da vida. Tá? Porque é igual tem essa doença aí, né? E essa doença aí, agora mesmo eu estava vendo que morreu 400 e poucas mil pessoas. Aqui no Brasil só. No Brasil. Mas se morrer 5 milhões não faz falta. Porque é muita gente. Nós estamos com 200 e poucos milhões de gente. Entendeu? Então, já que o senhor falou nessa doença, por que o senhor acha que deu essa doença? Deu por causa da população é muito alta, é o mundo inteiro. O meu pai falava, agora vamos outra história. Vamos lá, vamos. O meu pai falou, olha, nós vamos ter uma guerra. Que não vamos ter tiro e não vamos ter fogo. Olha. Tá vendo? É uma guerra mundial. E é o mundo inteiro. Não é história, é uma realidade. Então, já que o senhor falou do seu pai, o senhor não falou como que era a casa que vocês moravam aqui? Pau a pique. Gostoso. A gente morava numa casa de pau a pique. Coberta de? Coberta de sapé. Tinha bastante sapé aqui? Tinha bastante, podia tirar à vontade, sapé tinha. Ainda acha sapé ainda? Acho. De primeiro, agora vamos voltar atrás. Isso. De primeiro, nós tínhamos muita fartura. Madeira, pedra. Pedra. Entendeu? Nós tínhamos muita fartura. A nossa casinha era tão pequenininha assim que tinha uma cozinha, né? Eu vou mostrar pra você lá o lugar da casa. Tá bom. Tinha uma cozinha assim. Hoje o mato comeu tudo, né? Tinha uma cozinha assim. Um quarto e uma salinha pequenininha. Meu pai gostava muito de fazer festa folclórica. Assim. Seu pai gostava? Meu pai gostava. Mas e qual? São João, São Pedro? São João, São Pedro, fazia chiba, fazia folia. Chiba? Fazia... É. O senhor dançava também? É, dançava junto. Era criança, dançava junto com ele. É. Então, tinha muita fartura. Agora, hoje, você não pode cortar uma pedra, não pode cortar uma madeira, não pode... Só que eles não desfrutaram disso. Porque eles tinham que trabalhar o tempo inteiro. Né? Não, eles não pensavam no futuro. Eles não pensavam. Mas quem não pensa no futuro não está desfrutando o presente, seu Nelson? É, não, eles não, nem futuro nem presente deles. Não, mas então me explica assim, o que, que é não desfrutar então? Eles não desfrutavam porque tinha tanta fartura de peixe, de madeira para fazer uma bela de uma casa grande, pedra, eles não ligavam. A vida deles... Ah, ele, se eu pensava que ele podia desfrutar, fazer uma coisa isso. Mais do que ele estava então, fazendo. Então, nós tínhamos uma área de terra, você tem uma ideia? Nós tínhamos uma área de terra, 140 braças. Quanto que dá isso? 140 braças, uma braça dá 1,5 metro, dá 200 e pouco, 300 metros de terra. A minha avó, ela trocou um pedaço de terra com a cesta básica. Que isso? Sem ideia. Carne seca, pó de café, feijão, arroz, farinha. Mas por que? Foi numa época de fome? Não tinha valor nada. A terra não tinha valor? Não tinha valor. Você sabe o que acontecia? Você morava lá e eu morava aqui. Nossa, mas o meu vizinho está tão longe. Ah, vem morar perto de mim. Vem morar aqui perto, aí então. Vinha morar perto. Aí o que acontecia? Tinha aqueles mais sabidos, vendia a terra. Mas dos pescadores mesmo? Não, é pescador, porque só vivia, só tinha pesca e uma rocinha, era muito, 4, 5 pés de coisa plantada. Mas que mais sabido? Vendia pros de fora? Vendia pros turistas. Entendi, tá. E aí os turistas compravam 10 metros e acabavam 20. E foi perdendo espaço, foi perdendo espaço. Ô, seu Nelson, mas quando o senhor fala que não desfrutava,
desculpa, mas eu vou discordar do senhor. Fala assim, se o senhor tem um vizinho ali que está muito longe, o senhor fala, vem morar aqui perto, para mim isso é desfrutar. Porque assim, tem a liberdade de poder falar isso, isso para mim é um grande bem. É, eles vinham, dava, vamos supor, isso... eu tinha uma terra aqui, o vizinho estava lá. É. Aquele tempo era tudo escuridão. Só querosene? Querosene, lampião. Vocês não queimavam óleo de outra tartaruga, baleia? Queimava, não, né? Queimava óleo de cabeça de tainha. Óleo de cabeça de tainha? Mas vocês tiravam óleo de cada uma tainha? Cozinhava, a minha mãe escalava a tainha. Essa eu tô gostando, vamos lá. Essa eu gostei, essa parte aí. A minha mãe, é. Porque de primeiro tinha muita tainha. E tinha um comprador aqui, que chamava Francisco Maciel. É. Que é o do armazém. Que era o dono do armazém. Aí ele comprava tainha, trazia de São Paulo para cá, né, algumas, né? Porque aí o que acontecia? Ele escalava a tainha, tirava aquela gordura da barriga, a cabeça dela e botava para ferver. Ah! Ia fazer um óleo. Ficava na superfície o óleo. Ficava o óleo. Aí o que acontecia? Você pegava, a gente tinha uma... O senhor viu fazer isso? Vi, eu sei fazer. Pegava uma lamparina. Sabe o que é lamparina? Eu sei o que é lamparina. É. Era de metal ou era de vidro? É de vidro. Ele fazia de vidro, de garrafa. Tinha umas garrafinhas de maçãzinha, porque de primeira você gostava muito desses guaranazinhos, né? Só existia aqueles guaranazinhos. Hoje eu compro garrafa de 2 litros para meu neto. Hein? É. E a gente pegava aquelas garrafinhas e aí fazia o quê? Botava água... Fazia uma torcida, pegava a tampa dela, furava, fazia um bicozinho, enchia de água e botava aquele óleo e ela ficava queimando aquele óleo. Olha e a gente iluminava a casa daquele jeito. Uma parte era gostosa, mas a outra parte era muito sofrida. Ô, seu Nelson, essa luz que dava, era mais forte que a de querosene? Era igual a do óleo da tainha? Não, era a mesma coisa. Oh, acho que deve ser seu irmão, o irmão do Gabriel, né? A cara dele. Não, não é irmão. Não é? Sou meu netinho. Mas é parecido. Tudo bom, rapaz? Sou meu caçulinho. Então, era a gente queimava aquilo. Uh-huh. A noite toda, queimava, porque tinha medo, assombração. Sim. Então, como é que ele chama esse aí? Gabriel, esse aí é o Lorenzo. Lorenzo. Então, a gente usava essa luz do... Eu perguntei pro senhor, era uma luz que era a mesma coisa do querosene? Mesma coisa, mesma coisa. Boa tarde, Lourenço. Tudo bom? Joia. Então, a gente usava aquilo, né? Usava aquela luz. Não tinha geladeira, não tinha fogão a gás, não tinha nada. Uh-huh. Então, mas assim, vocês foram na escola? Fui. Aqui mesmo ou era Batuba? Eu fui aqui mesmo. Eu fiz a... Eu fiz de primeiro, eu fiquei muitos anos na escola, né? Porque a gente não tinha muito professor, essas coisas, era meio atrasado também. Eu fiquei um tempo. Mas quem que ensinava? Ah, tinha os professorzinhos que me ensinou e eu aprendi muita coisa com eles. Ah, não é? Mas era escola ou era o avulso? Era escola. Era escola mesmo. Né? Era escola municipal. Municipal. Entendeu? E eu, rapaz, eu vou agora vou para outra, aprofundar mais o... da história. Eu fiz primeiro ano A, B e C. Aí depois eu fiz primeiro ano, segundo ano, terceiro ano e quarto ano. Aí acabou, não tinha mais nada pra fazer. O que o senhor aprendia, senhor Nelson? Eu sempre pergunto o que aprendi além de ler, escrever e fazer as contas. Ah, eu aprendi muito, geografia, desenho, caligrafia, matemática. Ensinava... Geografia? É, o que o senhor lembra que você aprendeu da geografia? Eu não lembro mais, mas eu aprendi muita coisa, entendeu? O senhor tinha que desenhar os mapas? Tinha. Com papel de seda, não? Papel de desenho. Papel de desenho. É. Então, quando eu fui em 78, não, foi em 2000, 79, foi em 2000, o governo fez o todo mundo tirar a carteira de pesca, entendeu? E é depois que criou essa lei ambiental. E depois veio a lei para correr atrás dos caras. Essa é a conversa que nós iniciamos. Isso, que começou. Aí eu peguei, rapaz, eu fui tirar uma carteira de pesca. Uma carteira de pesca. E eu cheguei lá,
Não tinha, porque aí você precisava, aí isso aí já era na Marinha. Essa carteirinha de pesca era na Marinha. E você precisava fazer, além dessa carteirinha de pesca, que é profissional, amador. Aí eu fui na Marinha, eu fui tirar a carteira de pesca. Aí chegou lá, o cara falou assim, ó, você precisa ter um curso de escolaridade até a sétima série. Para tirar a carteira? Para tirar essa carteira. Aí eu fui na escola, fui lá no colégio. Uhum. Aí cheguei lá, encontrei com um camarada, chamava-se seu Ari, entendeu? E o Ari falou assim pra mim, falou, olha, tem que falar com a diretora, porque aqui não acusa nada. E eu fui falar com a diretora. Ah, pra ver sua papelada, o que, que você já tinha feito. Aí a diretora também não achou nada, falou, olha, seu Nelson, o senhor quer fazer uma prova? É, eu acho que é o certo, né? Eu falei, eu topo. É. Então foi fazer a prova. Se passar na prova... Passar na prova, você é tudo de pronto. Até aí eu vou te mostrar para você o diploma. Aí, rapaz, eu peguei e fui fazer a prova. Aí eu entrei lá. Aí era uma terça-feira. Ele falou, você vem amanhã que é quarta-feira. Eu falei, amanhã não dá para me vir, eu venho na quinta. Aí fui na quinta. Aí fiz lá umas provinhas, papá, dei para ela lá. Pá. Aí fui na quarta. Isso foi na quarta, aí fui na quinta. Aí o Ari falou pra mim, olha, agora tem um, aí tem um monte assim, rapaz, puta que pariu. A prova era tudo isso? Aí deu um monte de coisa. Você vai ter que fazer essa aqui também. Mas tá bom. Eu venho na sexta. E fui. Aí cheguei lá e era 1h da tarde. Acabei às 7h da noite. Nossa. 1h da tarde, acabei de 7h. Saindo fumaça na sua cabeça, então. Topei. Bom, aí quando chegou na segunda-feira, eu ansioso, sabe? Vamos ver o que aconteceu. Né? Aí cheguei lá, chamei o Ari, 1h da tarde. O Ari pegou e falou pra mim assim, eu falei, senhor Nelson, vamos falar com a diretora. A diretora tá lá. Aí tá lá na sala. Entrei lá. Eu precisava acertar 20 perguntas. Era 40. Era 40, eu precisava acertar 20. E aí eu fui lá. A diretora pegou, me chamou, falou, olha, seu Nelson, eu, se eu fosse você, ela falou assim, igual nós estávamos conversando, eu estudava mais, eu ia continuar o estudo. Eu falei, puta... Não passei, né? Não passei. Eu falei, mas pra quê? Eu vou estudar mais, já estou com 60 anos na época. Porque o senhor acertou 38 perguntas. Olha! O senhor errou só duas. Porque naquela época, a gente não estudava esse negócio da tartaruga e do jacaré, que é a criação no verão, no inverno, sei lá, né? E nós não estudávamos isso aí. O resto eu acertei 38 perguntas. Ela falou, eu vou te dar o diploma para você e vou te dar uma carta para você continuar o estudo. Ela achava que você queria continuar estudando. Eu vou estudar com 60 anos. Já tinha 60 anos na época, estudar o que mais? Aí fui lá, fiz o curso na Marinha, pá. Passei. Aí o cara da Marinha olhou assim pra minha cara e falou assim, pra que você quer essa carteira? Eu falei, eu vou querer essa carteira, que tem tanta gente que vem de fora, tira essa carteira, por que eu nasci na praia, em cima do mar, e não posso tirar essa carteira? E aí levou um ano a carteira, levou um ano, concorreu o Brasil todo. Essa carteira é um registro CIR, entendeu? É uma carteira que eu posso chegar qualquer barco de pesca nas 200 milhas na linha do meridiano, entendeu? É as 200 milhas da costa brasileira eu posso pescar. Aí jogada aí. Mas essas são coisas que... É. É. Mas, o senhor Nelson, você estava falando... O senhor acertou 38 perguntas, né? É. Por que, que o senhor acha que o ensino era melhor antes? O ensino era melhor antes. Era? Era melhor. Ou é que o senhor era curioso também? Não, o ensino era melhor. Melhor. Você entrava na escola, você respeitava o professor ou a professora. Se ele olhasse pra você e você tivesse com conversa com outro, ele já punia você. É. Então, o ensino, hoje, não tem ensino.
Não tem ensino. Se estuda um ano, passou, passou, se não passou, vai passar. Ô Gabriel, conta aí, você que está estudando aí. Fala aí, agora a voz. Só um pouquinho. Vai lá, vai lá. Se quiser ir no banheiro, tem banheiro aqui. Não, ainda não estou com vontade. Você está escutando a nossa conversa, né? Como é que é a aula hoje, assim? Você gosta de ir na escola? Vocês respeitam o professor? Respeito. Respeita? Eu respeito. Aqui ainda respeita? Eu respeito. Os outros poucos não respeitam, mas eu respeito. Uh-huh. Ah, mas não é todos que respeitam? Não todos, eu respeito. Você estuda aqui na Enseada ou é lá em Ubatuba? É lá, aqui pro lado sul, pra onde eu tava indo embora, que é lá. Ah, é aqui pertinho, então. É aqui. Tá certo. É aqui mais ou menos 1 quilômetro daqui. E assim, desde que começou a pandemia, parou a aula ou você já tá voltando já? Só foi quando chegou a doença aqui na cidade que parou as aulas. E que foi quando? Julho, mais ou menos, né? Foi lá pra abril, assim. Foi em abril. Abril acabou tudo. Acabou tudo. Mas já voltou alguma coisa ou não? Voltou, mas eu não voltei. Você não voltou? Não, eu faço. A mãe e o pai não quis deixar. E o que você tá achando de estudar em casa, Gabriel? Eu acho melhor. Você acha melhor? Mas você não sente falta dos seus amigos? Não, ok. Se quiser encontrar eles, eu encontro de qualquer jeito. Eu acho melhor em casa, eu acho melhor. Você acha melhor? Tem as coisas que eu preciso lá, se eu quero fazer alguma coisa, eu posso. Que ano, que série que você tá? Tô no oitavo. Oitavo. Você tem internet em casa boa, tudo? Tenho. Tem. E o professor passa a tarefa pra você como? Ou pelo WhatsApp ou pelo... É um grupo da sala? Aham, e tem o chat do aplicativo da aula online. Mas esse chat do aplicativo é da escola ou é do governo do estado? Do governo. Ah, do governo. Eu não só estudo com a minha escola, estudo com o estado inteiro de São Paulo. Ah, é? É. Mas tá diferente, então. Tá. Eu acho que estudo pode... com o estado inteiro. É. Mas aí você conversa com os outros alunos online também? Não ou... dá, porque o chat não é dá. Bloqueado. É bloqueado. Só o professor é falar. Só o professor que fala com vocês, né? Tá certo. E aí, quando voltar às aulas, será que... Como que você acha que vai voltar? Você acha que vai voltar normal? Você vai continuar um pouco online? O que você tá achando? O povo tá falando que ia ser rodízio, né? Já de volto, aluno. Já. Tá bom, senhor. Ser rodízio de aluno. Ah, sim, isso eu tô sabendo. Já tá sendo assim, já, né? Já, rodízio de aluno. Já tá sendo rodízio de aluno. É com... Mas não é obrigatório? Não é obrigatório. É ordem alfabética o rodízio, mas tá. Não é obrigatório. Vai assim, tipo, 2 dias por semana? É, coisa isso. Desse tipo, dois. Né? E as provas, como que faz? Faz online também? Aí as provas você pega na escola. A escola liga na casa e pede pra ela buscar. Você vai lá buscar e faz em casa? Faz em casa e tem o dia pra entregar. Mas que interessante, porque antigamente a gente fazia prova, né? Tinha um dia de prova, né? E aí a gente tinha que... O professor ficava cuidando pra ver se você não tava colando, pra ver se o amiguinho não tava falando. Hoje em dia você faz em casa. Aqui também, antes, quando tava aula normal, não podia levar a prova pra casa, não, fazer em casa. Não. Mudou totalmente. Mudou, então. Depois da quarentena mudou tudo. Mudou tudo, né? Então você, por esse lado, você não tá achando ruim, né? Não. Pode acender a luz aqui? Ou atrapalha? Pode, não. Pode acender. Mas não, não carece não, mas tá bom. Tá bom. Atrapalha? É. Não, a luz não atrapalha não. Não? Não. Mas e teve alguma coisa que você achou ruim da pandemia, dessa coisa de não poder ir nesse... Não, da pandemia de modo geral. Não, pelo jeito não, demorou muito. É, o problema foi que eu peguei o negócio, né? Ah, você pegou? Meu avô também pegou, todo mundo. Ah, é? Todos vocês? Tudo. Como é que foi, assim? Porque eu já encontrei algumas pessoas que pegaram, né? Você perdeu o olfato, perdeu o paladar. Olfato, cheiro, dor no corpo, febre. Febre. Calafrio. Aham. Uhum. E você teve que ficar de cama? Eu fiquei, mas não fiquei tão ruim, assim, eu... Dava pra comer, fazer as coisas, só não sentia cheiro, nem gosto e muita dor no corpo. Mas disposição de andar e tudo, você tinha? Sim. Não teve problema. E seu pai, sua mãe pegou, os irmãos? Todo mundo pegou? Tudo. A família toda. Família toda? Toda. Mas agora eu vou perguntar pro mais velho daqui. Bom, ele não sabe também se é, porque nós não fizemos exame. Não, né? Mas dois da família fizeram exame e deu corona. Não, mas se perdeu o paladar e perdeu o olfato... Então... Eu fiquei 20 dias sem comer. Deixa eu voltar aqui para apoiar aqui. Isso. O quê? 20 dias sem comer? É, 20 dias. Sem ter paladar. Aí, sem comer? Não, eu não comia, não. Ah, não tinha comia vontade. Comia uma maçã, de comer. Um pedaço de pão. É, eu tomava uma cerveja e jogava fora.
Mesmo doente, o senhor ia fazer uma cerveja? Eu isso é vergonha? Eu cerveja, sim. Não, mas aí... Pra ver se voltava. Pra mim foi 3 dias só. Só durou 3 dias? 3 dias. Eu tive um calafrio muito forte. Uhum. Primeira noite. A minha mulher me deu um comprimido. Eu tomei e já fui pro banheiro vomitar. Porque aí ela dissolveu na água também. Uhum. Aí no outro dia, eu fiquei assim meio... Uma preguiça, rapaz, não podia olhar a cama, assim, sentava que olhava a cama. Já queria deitar? Queria deitar. Durou quantos dias isso aí? 3 dias pra mim. Só 3? 3. O senhor deve ser uma pessoa muito forte, então, hein? Aí eu senti muito, assim, os dedos, assim, se eu botasse um negócio aí, parece que eu pegava fogo, assim. No pé? É. Olha os pés do pescador aqui. Eu não sei se também foi ou não foi, né? Não, o senhor falou que perdeu o olfato e o paladar, de certo. É, perdi o paladar, perdi cheiro, perdi tudo. Todo mundo da sua casa ficou? Nossa, eu fiquei sem comer feijão e arroz em 20 dias. O senhor emagreceu? Emagreci bastante. É. Emagreci. Mas também não sei se foi ou não foi, né? E depois o senhor tomou vacina agora, recentemente? Tomei as duas já. As duas doses? As duas doses. Qual que o senhor tomou? O senhor tomou? Essa Coronavac, né? Coronavac. É. Tá certo. Tomei as duas doses. Não deu efeito nenhum no senhor, né? Quer dizer, reação, né? Não, tipo... a mulher ela tomou aquela lá, Pfizer, né? Pfizer. É, não, acho que é AstraZeneca. É AstraZeneca. É, ela deu. Parecia que ela tava com corona de novo. Parecia que tava com corona de novo. É, eu não sei se foi ou não foi. Porque, sei lá, porque essa doença, eu acho... E mudemos totalmente o assunto. Não, mas tudo é conversa. Eu acho que essa doença, ela ataca mais já quem tá doente. Porque o nosso corpo, nós temos que ter... Eu tenho 73 anos, mas sabe como é que eu cheguei aos 73 anos? Diga, dona Sônia. O Nelson está fazendo um dossiê? É. Ele está contando tudo, dona Sônia. Nossa, meu Deus. Depois a senhora dá a sua versão, tá bom? Você sabe como é que eu cheguei aos 73 anos? Diga aí, porque tem muita gente que está com metade da sua idade e já está desistindo aí. Eu cheguei aos 73 anos porque eu tinha sempre o meu horário certo. O senhor é uma pessoa disciplinada, então? Disciplinado. Eu tenho horário de trabalho, horário de comida, horário de bebida, horário para ficar com as crianças em casa, com o neto, com a mulher, com tudo. Toda a vida o senhor foi assim? Toda a vida foi assim. Horário de dormir, horário de acordar, é horário de sair. Horário de ir no banheiro? Horário de ir no banheiro. Agora estou indo mais, frequentando mais. Você vai ficar no velho, nós vamos... É, vai aumentando, né? Vai isso aumentando. É muito chato, né? Mas eu sempre fui uma pessoa... Eu nunca bebi na minha vida. Agora que eu bebo, que eu tô mais sossegado, já tô tranquilo mais. Com a vida ganha. É, então eu bebo uma cerveja, bebo uma caipirinha, bebo uma pinga, tudo. Uh-huh. Então eu fico mais sossegado. Mas a minha vida toda foi horário. Ela sabe disso. 11 horas eu tô aqui para almoçar. Mas ela ajuda o senhor também, né? Ajuda. Porque o almocinho tá pronto. Quando ela você chega aqui, já tá pronto, né? Olha, eu acordo 4 horas da manhã. O senhor vai dormir que hora, então? Eu vou dormir 7 da noite. Ah, bom. Não. Não. Fala a verdade. Não, você diz que vou dormir às 6, né? Ah, tem dia que é às 6. É antes, então. Nossa, eu pensei que era depois. 5, 6 horas. Eu pensei que era depois. Mas entre as 6 e 7 horas. Deixa eu dar uma... Acho que vou ter que trocar a bateria, gente. Até um pouquinho. Acabou? Pronto, já voltou. É o tal negócio, né? Eu acho que é que nem eu sempre falei pra você, né? A nossa casa aqui sempre foi uma casa disciplinada. Sempre foi. Seu pai era assim? Sua mãe não? Era. Era também? Eles eram assim. A gente já... O senhor conservou o mesmo sistema? Isso, o mesmo sistema. Entendeu? Então sempre foi uma casa sempre disciplinada, né? Então eles tomam café mais tarde. Minha mulher mesmo ela vai tomar café 8 horas da manhã, 9 horas. Então o senhor que faz o seu café? Eu faço o café 5 horas da manhã. Se o senhor chegar aqui já tem café pronto. No fogão de lenha? Aí tá? Não. Fogão a gás. Fogão a gás. Desde aí, quando o senhor não tem mais fogão de lenha? Desde que saiu da casa do pai? Desde que saiu da casa do pai. Desde que nós saímos da costeira lá, acabou, né, mãe? Uhum. Acabou o fogão de lenha. O senhor não tem saudade? Eu tenho saudade e tenho tristeza. Já entendi. Porque a vida era muito sacrificada.
Mas o senhor não acha que todo esse sacrifício também contribuiu para o senhor? Contribuiu com a disciplina. Com a sua saúde, isso. Disciplina também, saúde. Claro. Porque uma vida difícil, ela pede uma disciplina, senão você não vence ela. Igual, agora vamos voltar na doença que a gente estava falando, né? Que a gente estava falando. Isso. Aí eu acordava de manhã cedo, eu fazia um café, tomava um copo de café amargo. Isso nos dias que o senhor estava mal aí, né? Hã? Nos dias que o senhor estava com a Covid, né? Eu não sei se eu estava ou não, mas eu tomava um copo de café amargo. Porque não apetecia o doce? É. Não, eu tomava amargo mesmo, que era o meu pai. Ah, para combater? Meu pai sempre foi assim. Pegava uma gripe, café amargo, pinga. Ducha. Ducha? Gelada. Ducha não, era cachoeira, uma banho de baixa bica. Jura? Seu pai fazia isso? Fazia isso. Então o senhor fez isso também? Fiz isso também. Copo de limão cravo com água, 10 horas, 11 horas, tomava uma pinga boa. Tudo isso? 4 horas ducha, né? Ducha fria. Ducha fria. Isso foi o seu tratamento? Isso foi o tratamento. O senhor não tomou nada dessas coisas que eles recomendam? Nada. Não quis nem saber. O kit não. Não, é nem do kit, eu tô falando, mas assim, não tomou um paracetamol, Tilenol, nada. Aquele também, assim. Dois comprimidos que ela me deu, assim, vermelho, primeiro vomitou. Vomitei, depois ela desmanchou na água também. É? Então, posso perguntar pra dona Sônia como que ela tratou? Dona Sônia, diz que a família toda sua pegou, né? Foi. A coisa. Como que a senhora tratou? Ele falou que ele fez esse tratamento que nem do pai dele, né? E a senhora fez o quê? Quando eu peguei? Sim. Eu não queria ir no médico, né? Então eu fiquei... Porque a senhora achava que era mais arriscado ir lá. É, eu fiquei... Eu não acreditava que fosse, né? Porque eu sei que era uma gripe forte. Mas não perdeu o olfato e o paladar? Perdi. Daí a minha filha, não, vamos. Eu peguei e fui. Aí cheguei lá e eles me deram o kit, né? Que é o azitromicina, né? Azitromicina? É. E mais o outro lá que eu não lembro. Aí eu vim embora. Mas daí eu fiquei 2 dias de cama, com dor no olho, sem apetite nenhuma, tinha uma moleza muito grande e de repente dava uma pilha. De repente? De repente. Sumia todas as coisas ruins? Sumia e daí eu queria fazer de tudo, sabe? Porque a gente ficava bem moado, não queria saber de nada, nem beber água. Uhum. Aí o negócio dava uma pilha, sabe? E a gente fazia... Tudo. Fazia todo o trabalho que tinha ficado atrasado. Estava atrasado. Foi eu e minha filha, assim. Então, eu acredito, porque a minha outra filha que mora na cidade, ela ficou. Uhum. Então, ela foi fazer o teste, né, o exame, e deu positivo. Sei. Né? Então, ele começou, e depois a minha filha. Ele foi o primeiro, tá? Foi o primeiro. E todo mundo com os mesmos sintomas, então... Não precisava nem ir lá fazer... Saber o que era, né? Tá. Agora não sei se era o Covid, se era o chikungunya, se era... Qual que era? Quantos dias que a senhora ficou assim, né? Ruim? Ah, eu fiquei de cama, eu fiquei 2 dias. E depois com essa mal-estar assim, um enjoo tão grande, meu Deus do céu. Ah, bem uns 10 dias, mais ou menos. O dele foi mais rápido, então, né? O dele foi mais rápido. A senhora não tomou banho gelado com café? Não! De jeito nenhum. Deus me livre, nem no calor tomei banho nem na saúde. Nem no calor, é muito gelada. Mas você sabe que o banho gelado faz bem pra saúde, viu? Faz, né? É, faz bem, né? Mexe com a circulação, né? Acorda a gente. Ai, que bom, né? Dá um susto no bicho. Não, eu tô brincando, mas faz bem mesmo. Né? É, né? Então tá bom. Bom, hoje é o dia do seu Nelson, vamos voltar pra ele? Isso! Vamos lá. Eu infelizmente, tive uns amigos meus que morreram, né? Eles morreram porque é aquilo que eu falei pra você. Eu acho que a pessoa tem que ter uma previsão de saúde. Porque o nosso corpo... O que é previsão de saúde, assim? Previsão de saúde é ir no médico. Né? Se você sente alguma coisa, já correr no médico, ver, não fica negócio de vamos amanhã, depois, vamos já. Sentiu agora, vai agora. O nosso corpo, ele é muito forte, ele é forte. Quando você chega a sentir alguma coisa, meu amigo, você já está com medo. Uhum. Entendeu? Eu tive um irmão, eu fui fazer o primeiro exame de próstata em Caraguatatuba, eu senti um sintoma. E eu falei pra ela, peguei, ela é a única pessoa que eu podia
O sintoma era dificuldade de urinar? É, dificuldade de urinar. Começou a doer o canal e eu falei pra ela. E aí ela pegou e falou, ó, isso aí é costume seu, porque eu ia frequentemente no banheiro. Uhum. Eu fui no médico lá, inclusive o médico era mineiro, sabe? Aí ele fez os exames para mim, aí ele perguntou para mim assim, escuta uma coisa, por um acaso, você tem alguma família, alguma pessoa da sua família que morreu de câncer? Eu falei, morreu todo mundo, só eu. Você não vai dizer que eu tô também. Não dando risada, mas é triste, gente. É porque o senhor deu risada também. Não, vem, peraí que vem a outra. Agora que vem. Aí o médico olhou pra minha cara e falou, nossa, que desgraceira. Mas eu falei a verdade, eu sempre fui a pessoa que eu falava a verdade. O que eu estou falando para você aqui, tudo é acontecido. Né? Porque, na verdade, o meu irmão, eu tinha um irmão, ele morreu com 42 anos. E ele morreu de câncer, a mesma doença que esse prefeito de São Paulo está, ele morreu. E eu tive, a minha mãe morreu de câncer no pulmão, quinzema pulmonar. O meu pai morreu de câncer da próstata. Caramba. O meu irmão morreu de câncer de rim. Mas o senhor não é o mais novo deles? Eu sou o mais novo. Ah, o senhor é o mais novo? É por isso que ainda não foi. Não, tem uma irmã que é mais nova, mas tá quase morta, viu? É porque o senhor é pescador, então você cuida mais. Tem uns pescadores aí, que eu sempre tô com ele, né? Muito meu amigo, né? Aí chegou um camarada, conheceu a família deles tudo, né? É. Isso já é uma piada, você vai gravar aí, já é uma piada. Não, é daí. Aí o cara chegou pra ele e falou, escuta, cadê o Eduardo? Ah, o Eduardo morreu. E o Daico? Eu conhecia a família toda. O Daico também morreu. E sua mãe? Também morreu. E seu pai? Também morreu. E o Toninho, seu irmão, falei, aí ele falou, vai lá ver, ele tá quase morto. Corra lá, porque é capaz de pegar comida. Corre lá que ele também tá quase morto. Então, eu acho que você, num médico, você tem que falar a verdade. Tá. E o senhor tem alguma. O senhor toma algum medicamento? Tomo medicamento. Então, medicamento para pressão, mas eu tenho uns horários certos para tomar o meu remédio. O senhor segue a risca que o médico manda? 6 horas da manhã. Já... Diabetes também não? Não. É só pressão? Pressão eu tomo. Só pressão? É. Pressão então. Alta eu tomo um remedinho para pressão alta. Uhum. Entendeu? Mas é remedinho... Legal. Mas graças a Deus eu senti alguma coisa já. Mas o senhor tem uma coisa que é uma vantagem, né? Que o senhor está com 73 anos. O senhor vai andando até lá, ó. Ah, ando. E se eu for, tivesse um negócio pra marcar. Pra medir. Um quilometragem. Mas o senhor sabe que tem? Ele gasta 3 chinelos por mês. 3 chinelos? É verdade? Olha, no meu rancho lá. Mas essa que é a saúde sua, meu então. Meu rancho. É. Não, eu. O meu rancho lá, eu vou. 6 horas da manhã. 6h10, 6h20. Então, o senhor acorda, dorme cedo, acorda cedo, anda pra burro. É, 6 horas da manhã eu já vou no meu rancho, aí eu vou lá, varro, pá. Então amanhã eu vou ter que acordar, aparecer aqui 6 horas, não, né? Não, se eu quiser. Não, aí já vamos na hora, eu quero ir na sua hora. Já estendo a rede, já começo a costurar a rede. Pegar aquela hora. É, pra pegar do jeito que quando é, né? Quando eu tô trabalhando em construção, é. Meu horário é trabalhar das 7 às 11, do meio-dia às 3h30. O senhor trabalha em construção ainda? Trabalho. 73 anos? Trabalho. Parabéns. Trabalho em posição. Faço concreto, carrego massa, carrego bronze. O senhor faz concreto? Caiu do telhado? E não vou parar. Parabéns de novo. Quando tiver serviço... O senhor não é o senhor, é dos meus. Eu remo, vou pescar, puxo. Se eu só ver o lugar... Agora não, agora eu instalei um guinchinho lá pra... Ah, pra puxar, ó. Se eu só ver lá o lugar que eu puxo a canoa, eu puxo sozinho, ninguém me ajuda. Eu puxava sozinho. Mas é isso que dá saúde para o senhor, de certo? Foi isso que quando o senhor enfrentou. Eu durmo, meu horário de acordar. Eu acordo 5 horas da manhã, 4 e poucas, já estou acordado. 5h30 já estou levantando para fazer café, 6 horas, 6h10. Agora que o dia amanhece mais tarde, porque 6h10 já estou saindo. 10h30 já venho almoçar. Ah, 10h30 tem um almoço aqui, né? O amigo dele falou assim, cadê o Nelson? Eu falei assim, ah, o Nelson não tá, mas meu Deus, eu tratei com ele aqui, né?
Eu falei, ah, mas ele não para em casa. Ele falou, mas como que ele fez 3 filhos? Ele foi dormindo na hora de dormir. Mas eu acho que é tudo. Eu acho que eu nunca na minha vida eu cheguei num bar tomar uma cerveja, uma pinga, nunca na minha vida. Se você chamar da sua casa e oferecer uma cerveja, eu não bebo. Não, só aqui na sua casa. Só na minha casa. Entendeu? Só na minha casa. Eu nunca fiz extravagância assim de ficar em baile a noite toda, em baile, bebendo. Uhum. Nunca foi disso. Nunca foi disso. Meu horário de dormir é sagrado. Meu horário de acordar é sagrado, o horário de comer é sagrado. Que dia que é o seu aniversário, seu Nelson? Dia 8 agora. Dia 8 de maio? Olha, mesmo dia do meu pai. 73 anos. É. 8 de maio. É, mesmo dia. Na verdade, signo de touro. Eu nasci em 1948. Agora eu vou contar essa história pra você. Ah, então o senhor tem um ano a menos. Não é possível. Não, eu nasci em 48. Só que naquela época... Ah... Sei como que é. Tinha um camarada, tinha um barco, que as mercadorias vinham de barco. Uhum. Pra essa venda desse Maciel. E tinha um camarada que era o sábio. Ele chamava o homem de sábio. Sábio, sabe o que que é o sábio? É aquele que sabe mais que os outros. Não. Não é? O sábio era um cara que ele fazia carta pro seu... Você não sabia, né? Aquele tempo era tudo analfabeto. Ah... Você falava para ele, ele escrevia a carta para você e mandava a carta pelo telégrafo, pela correio. Ah, esse era o sábio. É, esse era o sábio. Tinha esse nome? Tinha. Que legal. Vê como é que eu sabia que existia isso. Sábio é que o resto era tudo burro. É. Não, aí o meu pai deu o papel para ele, falou, o nome dele é Nelson de Góes, ele nasceu dia 8 de maio de 1948. Só que o cara foi pra cidade, tomou um porra e perdeu o papel. Não, não é história, é a realidade. E aí não registrou nada. Aí demorou mais um ano pra ele vir. Ah. Então quando ele veio no outro ano, ele já era em 1949. Tá. Aí que ele foi registrar eu em 49. Mas eu, na verdade, eu sou dia 8 de maio de 1948. É. Mas então o senhor tem 73 anos mesmo. 73 anos. Vai fazer agora, né? Vou fazer agora, 8 de maio. Ô, seu Nelson, eu acho que a gente pode conversar mais amanhã, esse filme já ficou enorme já. Mas eu quero saber uma coisa. Quando vocês ficavam doentes aqui, tinha médico que vocês iam no Batuba, rapaz, Caraguá, tinha benzedor, como que era? A minha doença mais foi amarelão. Vocês ficaram com amarelão? E dor de dente, Nelson. E dor de dente, não tem nem dente. É, nenhum, mas esses pendurados aí, o que que é? Não, mas tem algum aí que... É, tem esses aí só, porque a minha maior doença da minha vida foi amarelão e dor de dente. É. Rapaz, um dia tinha um camarada aqui, que tinha uma casa da Tuninhas, me deu uma dor de dente, eu fui lá. Ele arrancou 5 dentes e não arrancou que estava doendo. Mas como que o senhor deixou ele fazer errado, seu Nelson? Ah, dava uma anestesia lá, tá bom, arrancou. Tá bom. Arrancou 5. E era errado. É, o dente que estava doendo ficou. E eu peguei um pavor de mostrar. E ela fala pra mim, vai no dentista. Por isso você não vai mais no dentista. Não, não quero dente, porque eu sofri. A maior doença da minha vida foi dor de dente. Eu sofri muito. Eu tinha, a minha mãe morava nessa casa aqui, essa casa grande que tem aqui, que aqui nós somos 4 donos nessa área, né? Uhum. Minha mãe morava lá. Rapaz, nós pegávamos 1 litro de álcool, um cravo. E ficava na boca. Ficava na boca, pra parar a dor. Passava a mão, saiu uma boneca de pele, assim, ó. De dor de dente. E amarelão. Tinha um... O que a mãe deu pra vocês com amarelão? Pra tomar, você lembra? Aí meu pai me levou um doutor Afonso aqui. Tem um posto, lembra aquele posto lá, 13 de maio? Ah, conhece aquele postinho lá, 13 de maio? Tinha um doutor Afonso lá, pra ele dava, tinha um saquinho igual... Você comprava amendoim de primeiro, tinha um saquinho? De papel. De papel. É. Cor de rosa ou pardo? Aquele saquinho vinha cheio daqueles comprimidos amarelo, azul, branco. Ah, era isso? É. Mas, no, por exemplo, não ia em benzedor, a mãe não dava uma casca de árvore? Dava. Chá de sabugueira? Dava. Chá de sabugueira quando a gente tinha... Tinha sarampo, né? É. Sarampo e aquela... Catapora. Aí tomava um chá de sabugueira. Essas plantas que eu quero que o senhor lembre. É. Chá de sabugueira. Chá de sabugueira. Chá de sabugueira e a casca do cedro. Descascava o cedro. Casca, tá vendo? Tinha casca aí, né? É, casca do cedro.
Pegava... O cedro, o rosa ou o cajarana também? É o rosa. O rosa. É. Aí ele tirava a casca do cedro, que uma vez me deu muito na minha perna uma... Umas pereba? Uma pereba na perna, sabe? A balieira, né, não? É. Ah, a erva balieira, não, bom. A balieira a gente foi agora que já estava... Sabe? Agora que tá usando? Não, não usava. Não usava balieira? Não, porque eu tive... Eu machuquei a perna e o cara falou assim, vai, usa uma balieira. E eu botei ele e comecei... E começou a ficar verde a perna. Mas eu falei pra ela, nós tô virando o Hulk, a perna tá verde. Aí só parou, né? Não, não resolve. É, não, mas pra bereba não. A balieira é pra reumatismo, pra cor de mas osso. A casca mesmo. Do cedro. Pra? Tinha na casa da minha madrinha, pra lá que? Na costeira, tinha um pé de cedro. E a gente, a minha mãe tirava a casca do cedro, cozinhava e já lavava a perna com aquela casca do cedro. Mas era pra pereba? Pra pereba. Porque a gente tinha muito mosquito, né? Ah. Borrachudo era direto aqui. Nossa, mãe de Deus. Às vezes passava a mão assim. Saía com a sangreira. Nossa senhora. Vocês nem ficavam mais batendo neles. Já não, nem ligava mais. Nem ligava mais. Não tinha nada aqui. Mordia nem sentia mais. Nem sentia, né? Mas vocês não tinham uma planta que vocês passavam, nada? Não tinha. Não tinha. Não tinha. Convivia com aquilo. Convivia com aquilo. E os pernilongos também, mesma pernilongo coisa. Pernilongo também. Pernilongo de noite você não dormia. Como que não dormia? É, com a ronco na orelha do pernilongo. Ah. A gente dormia quando era novo, você tem muito sono, né? É, quando era novo, mas velho não dá mais. Mas vocês assim, não queimava assim um... Queimava, queimava. Quando tinha fumaça, daí tinha espantava fumaça. Eles, queimava, não espantava? É. Queimava, tinha um capim, a gente chamava-se capim melado. Não é o capim gordura? Capim gordura. Ah, mas nunca vi ninguém chamar de capim melado. Já ouviu falar nisso? Gostoso o cheiro daquilo. Tinha fogo? Não, colocava não. Colocava numa lata... Sei. E deixava aquela fumaça deixava ali. Aquela fumaça. Espantava pernilongo aquilo lá. Pernilongo. Olha, essa eu não conhecia, não. É. Essa é boa. Espantava. Eu já ouvi falar queimar bosta de boi seca. Dá aquele também. Aqui tempo nem tinha boi aqui, né? Aqui não tinha boi, isso, né? É. Mas você tinha porco, galinha tinha. Ah, tinha. Galinha tinha muito. Tinha, tinha muito. Tinha. Comia tinha. Frango direto, não? Comia. Pra variar do peixe. Não, não comia direto, porque... A perna quebrada. É. A gente comia, né, o frango assim, mas também era muito pouco que a gente tinha, né? É, arroz vocês não tinham aqui, arroz, raridade. Olha, a gente comia arroz e o feijão, a gente fazia o seguinte, a minha mãe ela cozinhava o peixe, até esse dia eu pedi para ela fazer para mim, é, ela cozinhava o peixe, não tinha tempero, era na banana verde. Não tinha tempero? Não tinha. Isso é uma coisa assim, vocês morando na beira do mar, vocês tinham sal, comprava sal? Comprava. Por que ninguém fazia com a água do mar? Era difícil, né? Fazer porque sal. Dava pra fazer, né? Dava pra fazer, mas nós comprava sal. Comprava, é mais fácil. A gente tinha um sal grosso, porque grosso. A minha mãe escalava peixe. Tinha uma salga ali, que era Francisco Maciel, ela escalava peixe e a história que nós voltamos da cabeça da tainha. Sei. Aproveitava as cabeças e a barriga. Ela escalava o peixe. Pra salgar. É. E aí vinha o sal. Aquele sal não era sal refinado, era sal grosso. E temperava a comida com aquele sal grosso. Temperava com aquela coisa. É. Então a minha mãe cozinhava o peixe, fazia um caldeirão de feijão, que você, para rachar o caroço, tinha que mergulhar dentro. Mas tinha mais água do que feijão, caroço feijão, porque tinha que. E enchia de farinha para dar alguma consistência. Enchia de farinha e misturava com caldo de peixe para. Com caldo de peixe. Aí ficava aí meia dúzia de caroço dele. Era aquilo que eu falei pra você, eu não tenho saudade. Porque era gostoso. Aquela vida era gostoso. O lamparino do que era? Você tinha sossego, você tinha tranquilidade, você tinha bastante peixe. Né? Você tinha uma infância, foi muito boa pra mim, minha infância. Mas a dificuldade era muito grande. Tá certo, eu já entendi isso, né? Dificuldade era grande. A gente não tinha muito o que comer. Aí meu pai tinha umas terras lá, vamos voltar tudo atrás também. Eu tô querendo terminar o filme, mas você quer voltar atrás? Vai lá então. Continua aí. É que nós não acabamos a história das terras nunca, lá, né? Não, se quiser desligar, nós... Não, nós continuamos amanhã, se quiser. Tá bom. Não, mas pode contar. Aí meu pai tinha as terras lá, que é aquilo que eu falei pra você, que trocou com certa básica e tudo. Isso, né? É. A avó trocou por cesta básica. Isso. Né? É a história que você vai e volta. Pra, né? Tem que continuar.
Aí o meu pai pegou, vendeu a Comissão para São Grileiros, e eu tinha um irmão que ele era valentão. Os grileiros eram gente fora, né? É, gente fora. E uma mulher queria invadir lá, pá, e o meu irmão passou a mão numa foice lá, tá? Cortar os... meter a foice nos peão dela. Aí meu pai pegou, se aborreceu com aquilo, vendeu a terra por 700 cruzeiros. Não, 700 ah, mas mil. Isso também foi um motivo, para não criar confusão, ele não já, ó, confusão. Fica com vocês, né? Ele vendeu essa terra por 700 mil cruzeiros. Seu pai também foi sábio, viu? 700 mil réis. E comprou aqui, 1.200 metros. Tá. Entendeu? Comprou aqui, esse terreno todo aqui. Por isso que vocês vieram para cá. É. Aí, o dinheiro que sobrou, o quê? Ele comprou um rádio, que comprou fogão. Nossa, aí vocês ficaram ricos. Ele deu uma melhora para a família. É. Mas em vez dele melhorar, ele pensou que ia melhorar, mas foi ao contrário, ele piorou, porque se nós ficássemos com a terra hoje, nós estávamos milionários. Ah, entendi. Você entendeu? Tá. Nós compramos um rádio, me lembro o nome do rádio, um rádio é Pioneer. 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 É. Você conheceu? Conheci. Rapaz, eu ligava... quase da sua idade, seu Nelson. Aí ligava esse rádio, aí vinha as vizinhanças tudo para escutar o rádio. De pilha? É, rádio de pilha. Pilha. Aí tinha um programa na Rádio Mariguivenga, Rádio Nacional de São Paulo, e na Rádio Nacional Aparecida. De São Paulo? Não era do Rio? Não, era a Rádio Nacional de São Paulo. São Paulo. Mas a rádio era, eu me lembro o nome, de Edgar de Souza, que fazia um programa caipira. Me lembro como fosse hoje. Ô, seu tudo Nelson. Quando você passa... Ah. Pode falar. Não, a gente passa na vida e vai lembrando, né? É, você gosta de lembrar? Eu gosto de lembrar. Não, eu não esqueço nada, né? É. Tudo que eu passei na minha vida, eu não esqueço nada. Ô, seu Nelson, me falaram que amanhã o senhor vai fazer um carapau com a nós. Vamos fazer o carapau. Mas e aí nós não vamos comer o almoço da dona Sônia, então? É, ela vai fazer o carapau para nós almoçar. Ela que vai fazer? Ela que vai fazer. Eu que vou fazer. Ah. Eu vou fazer ensopadinho com bastante tempero, não a moda. Ele vai fazer o marisco outro dia, né, Nelson? Não, mas marisco não tá na o época, marisco ele falou. Não tá ainda, né? Ah, tá muito mas novo. Eu vou ver se eu consigo um marisco lá pra nós fazer. Não, mas eu quero do seu, eu quero fresco. Não tem essa história de marisco congelado. Não, não é congelado. Eu não sou turista, não, seu Nelson. Vamos fazer o carapau para não fazer o marisco. Nós ia fazer uma tainha, mas eu não. Não, a tainha é ela que vai fazer, né? Não, o rapaz não pegou a tainha. Não, mas se for... Estou enganado aqui. Não, mas aí nós comemos a tainha domingo. Você vai ficar até quando? Não, nós vamos ficar até domingo. Ah, então nós comemos a tainha sábado. Tá bom, beleza. Tá bom. Eu vou fazer uma tainha recheada para você comer. Ô, seu Nelson, então ó, a conversa continua amanhã. Quem gostou, continua escutando. Isso. E assim, eu quero que o senhor mostre. Você falou que ia mostrar alguma coisa. Eu não sei se era diploma, alguma coisa que você ia mostrar. Ah, eu mostro para você, documento, diploma. Então tá bom. Não é quer porque eu estou duvidando, não. Mas é porque... Não, nós já encerramos esse vídeo, eu acho. Vai, eu quero ver. Sim. Agora? Pode ser. Eu vou buscar, já. Pode ser. O senhor vai trazer aqui? Vai. Então tá bom. Vai buscar lá. Vamos lá? Não, vamos. Vamos lá. Mostrar sua mansão. A horta da avó aqui. É essa hortinha? Nossa, que beleza. É isso aqui que eu gosto, dona Sônia. Como é que a senhora chama essa pimenta aqui? Que linda. Ai, como que chama, Lula? É, parece uma moranguinha, né? Acho que é cambuci, não sei. Cambuci? Na cambuci, mano. Pode ser. É, né? Tem a biquinho, ó. Esse é biquinho. Biquinho. E o pezinho de giló. Giló. Tá maravilhosa. Sua horta tá muito feliz, viu? Já tem giló. Tem mais giló. Tá muito linda. Muito linda. Cadê, seu Nelson? Ah, é ele. Tudo bem-vindo. Quer sentar aqui na mesa? Pode ser, mas esse celular eu vou pedir pra botar no avião aí. No avião? É. Bota no modo avião. Bota no modo avião. Vou tirar. Se não dá interferência. É? Aqui, ó, já fica as pimentas, já fica em cima da mesa aqui. É? Beleza. Olha aqui. Eu vou mostrar pra você. Mostra lá. E as papeladas por você. Isso aqui, o que que é? É. Coronovac, que não é? Remédio pra passarinho. Pra passarinho? Ah, eu pensei que era. Essa aqui, ó. Oi. Essa é a carteira de pescador. Pescador. Amador. Profissional, né? Amador profissional. Essa aqui. Amador profissional. É. Junta os dois. É.
Ô, seu Nelson, você sabe... Não precisa bom de documento, não precisa ver tudo, não. Não, vou mostrar tudo. Esse aqui, ó. Por que que eu fui pedir? Agora eu vou mostrar tudo. Esse aqui é a fotografia do rancho quando dei a entrada no rancho de pesca meu. Aqui. Ah, pra regularizar, né? Federativo do Brasil, tá vendo? Aham. Aqui nós temos... Dá pra... Tem bateria aí? Tem.